Manda subir! Vai, sobe lá com esse menino aí, cheio de catarro, ó, o menino. Vai, tu sobe, menino. Manda subir, manda aquele cliente subir. Ei, moça, pode entrar, vá. Oh, meu Deus, minha filha. Pelo amor de Deus, desce de pé. Ainda bem que eu lhe encontrei, minha filha. Olha, minha filha, eu ando tão aperreada que você não tá imaginando, minha filha. Aí me pediram pra vai lá e mãe Ana. Mãe... Valdésia. Mãe Valdez, olha, é até o nome, minha filha, porque tá perrando na minha cabeça. Olha, me ajude, porque as coisas tá ruim, viu? Não tá entrando nada, não tá saindo nada. Olha. Quer um pouquinho de água, minha filha? Eu tô notando que você tá muito aperreada. Isso tem coisa feita, energia negativa. Ô, mas sobe aí, o esposo, pra saber o que é que tá acontecendo. Calma, quando você venha, eu vim assim, uma nuvem negra. Eu disse, alguma coisa essa moça tá passando. Deixa aí, pelo amor de Deus. Olha, o povo ainda tem muita inveja de mim, ele diz onde eu passo, não sei o que é que tá acontecendo. O que é isso, minha filha? Quem é que tá aí? Quem é que tá aí? Calma, sua energia tá muito forte. Meu Deus. Prejudicando o ambiente, tem que descarregar. É os caras que tem que ser assim, dando uma pata, meu Deus. Ô, coisa mandada, feita. Foi o quê? Olha, você é bem curta e grossa, rápida, que comigo não tem arrumo. Mandaram o que pra mim, minha filha? Diga logo. Olha. Gira de Maré do Tempo, Boneca Suzy, Metra Geni e Pablo do Checrado. Tudo aqui, ó. Só aqui, proteção real, 100%. R$500 sem muita rodeio é o que vai fazer melhorar de vida. Meu Deus, e agora? Mãe, deixa eu dizer uma coisa. Diga. Mãe, eu não tenho esse dinheiro aqui agora, não. Oxi, dividimos, Pixi. Olha pra ela. Boleto, cartão, o que você quiser, meu amor. Eu dou um jeitinho, 24, 36, 12 vezes, quantas vezes você quiser e puder pagar. Olha, me dê logo isso aí, porque as coisas tá ruim, minha filha. Vai. Olha, mas como foi isso aí? Fizeram uma coisa mandada com mãe. Deixa, dá pra saber quem foi, não? É pra matar, pra morrer, passar fome. É pra ficar no fundo do poço. Meu Deus. Os 500 só funciona com dinheiro. É, tem cartão, passa cartão. Passa, é Kelly, mulher, traz aí a máquina. Mãe, é Kelly. Meu Deus, deixa eu viver. Vai melhorar, minha filha, vai melhorar.